certo. Então, o resultado do chute tá 5. É, opa, lá vamos lá, voltamos. Mistura rica, Prime já, pico ligada. Área da hélice. Direita pro esquerda livre. Então, voltar. Um pouquinho fundo, alternador não ligado, pressão do óleo, pressão da geratura estável, mistura ajustada com tacho, tacho ajustado pela bitrine. Beleza, luz de navegação ligada, farol de ponto para a velocidade, rádio ligado. Transponder em standby. Beleza? E altímetro ajustado. Beleza. Tudo certo. Passar a freio aí, né? Beleza. Freios checados. Comando de biquíni a gente vai checar agora. E busca checar. Tá. Pode fazer a fonia, né? Para coordenação frequência livre, o Papa Romeu Bravo, Bravo Índia, acionado em frente aos hangares do Aeroclube do Francisco Beltrão, um Charlie 152, 2 a bordo, 4 horas de autonomia, inicia táxi até o ponto de espera da 07 do Francisco Beltrão. Excelente. Um pouquinho a gente vai. Tá um pouquinho mesmo pra vento de direita, né? Então, freios acionados, sedutora aberta, controlador de profundo em neutro. Primer, aqui, primer fechado e travado, mistura rica, potência 1.700. Beleza, e faz mais uma. Coloca os dois para limpar. Um tom de ar. Mais uma manetada. Mais uma? Só uma, tá bom. Mistura rica, né? Isso. Posso chamar de volta? Na praga me faz tempo, hein? Faço de novo? Thank you.
seca. Não. Beleza. Voltou. Um pouquinho mais, não vou pegar 1.700, sai. Deixa 1.700? Beleza. Mas ele tá chegando no 1.000. Já tô. Ah, tá. Senão ele sempre vai apagar. Então, checado, mistura checada. Aí quem tem o carburador. Beleza. Instrumentos do motor. Então eu vejo temperatura e pressão do óleo, isso? Beleza. Em alguns casos tu vai ter GT, vai ter outros casos, tu olha tudo daí. Aham. Então mistura rica de volta, alternador, vamos checar o alternador. Beleza. Então marcha lento. Seiscentos. É não. É um potenciamento. Beleza. Instrumento de voo, então, para dar uma olhada e ver se está todos funcionando e ok, né? Princípio tudo certo. Checado. Vamos ver se no decolagem. A decolagem normal pela 07. Não, deixa eu lembrar. É o... As linhas atrás atingidas. Os mínimos eram 2.200 RPM e temperatura de pressão do óleo. Estrela com arco verde. Fidel S. Beleza. Então rodaremos a Flap 10, rodaremos a 65. 300 pés, nem parece. Subimos a 70. Rodaremos a. Limparemos a aeronave nos 300 pés, com 500 ingressaremos no circuito pela... Através da... Através da 07? Isso. Agora o de emergência, isso? Isso. Então, tá. De emergência, em caso de perca de reta, obstáculos na pista, mínimos atrás não atingidos, reduzindo a potência e abortaremos a decolagem. Em caso de... Pane abaixo de 500 pés, tentaremos entre os lados e acima de 500 pés tentaremos. Pousamos em frente aos lados ou tentamos regressar a pista. Certo. A prioridade é pousar em frente aos lados. Caso venha certo de voltar à pista, que você se sinta confortável, tenta voltar. Mas é a segunda opção. Certo. Então, em acima de 500 pés, tentaremos curvas aí direita hoje, contra o vento, né? Isso? Seria isso o briefing mesmo? Então, beleza. Em caso de pane real, a planilha e a... E a navegação. Isso. Beleza. Livre. Livre cabeceira e final bosta. Livre. Posso coordenar que eu vou ingressar na principal da 07, isso? Inicia o táxi até o IFE da, pelo IFE da, sobre o IFE da pista até 07 de Francisco Beltrão, isso? Exato. O Brown Gravind inicia ataque sobre o IFE da pista da 07 de Francisco Beltrão. Isso? Até 07. Isso. Beleza. O mais completo seria ingresso na principal, taxiando sobre o IFE da pista até a cabeceira 07. Certo. Mas tá tranquilo. Posso dar um pouquinho de motor, né? Pode, deve. Dá só pedal. E a hora que ele começa a andar, daí tu dá um freiozinho. Senão ele não vai sair, né? Isso. Vou pra mim de volta.
Vocês viram que pegaram uma pomba? Uma coisa assim? Oi? Vocês viram que pegaram uma pomba? Alguma coisa assim? Acho que era. Acho que o Lucas comentou alguma coisa. Mas também nem só escuta um barulho. Não, pegou no trem. Aí não, aí, não vai. Em cima de mim, olha. Bem torto, né? Tenta endireitar ela. Thank you.
Bravo Índio na terra do vento, na 070 km. Tem que ir mais para Campo Completo, né? Setor sul, novamente. O link de atenção não está com o tela, isso? Beleza. Bravo no link, vai fazer o ponto e meio da...
aqui. Coxinha, né? Vamos recuperar, né? Terceiro para recuperar o carro. Quando você tiver o nariz em cima, ele está
Repeat for the record. Thank you.
Oi. Olha aí, velho. Tá. Eu posso tirar por dentro, né? Tira até os 1900, na BM, aí. Traz de ele na disposição. No 65, para mim, para você, entendeu? Talvez tenha mais um pouco, ainda só. Mas primeiro cravo no 65. Primeiro senta ali. É, mas depois o outro, já se der para cravar os dois. 65. Certo? Ah, tô lá em mina, né? Ah, desceu na mina. Você precisa dessa forma. Aham, é isso. Chega 60 primeiro. Já vai. Vai mais que demora. Vai mais que demora. Baixou pra 65. 55. Já desceu, na verdade.
quase 50, deixa eu ver. Traz ele na tina de caixa e mantém a mesma ali que tá pegando com térmica. A térmica pode jogar aqui, ó. Certo. Beleza. Então, o power sempre é tipo a mesma, né? Se tu tá com a situação extrema, tu tá com o power pra ele ganhar a velocidade extra, mas aqui tá tranquilo. Vai tirar mais um dele. Beleza. Nós começamos a manobra a 3.500 pés. Todas as manobras eram pra estar nivelado. Nivelado, perfeito. 500 pés. Olha a power pra nós. Beleza. Então, tô com o power não, aqui, né? Treinamento com o Pedro Sundo, aeródromo.
no circuito do 07? Tá segurando bem, né? Então acho que é problema. Sim. A velocidade aqui vai pra outra, mas não vai vender, né? Certo. A inércia já pode dar no motor aqui de 50 metros, vai perder só até o motor. Agora pegar aquela antena lá com referência, aí começa com asa, asa pedal, asa pedal. Sim. Não, ele sempre vai entender. Vamos pegar a asa. A primeira asa, pegar asa pedal. Em algumas estações ele pode dar uma variada por causa térmica. O salário
Certo. Tem que ser um cavadinho de 1.500. Começando, ingressando na final, já pode fechar o aquecimento do carburador. Fechou o aquecimento. Beleza. Seletor aberto, mistura. Seletor aberto, mistura.
Beleza. Vai chegar na pista. Chega. Meu campo é a pista. Sim. Já me perguntou isso? Tem a prova dela. Lembra que aqui o teu vento vai te segurar. Então, na hora que tu achar necessário, pode dar flap, mas sempre joga a margem pra cima. Vira a faixa aqui. Bonito. A velocidade, como ela é 70. 70? Ok. Mais um flap? Aproveita o vento que tu tem. Agora, por uma pressão muito em cima da pista. Certo. Eu não tinha visto esse aí. Por isso que o senhor fez uma maquinária, cara. Isso aí é quanto? 6 lugares? 4. Ele equivaleria a um Alcela, um Alcela 2, não é? Mas é bem mais. Mais potência, mais velocidade, tudo no Recoil Train já. Ah, tá. O corte freio acionado, potência em 1000, aviantes master desligado, farol de pouso já está desligado, luz de navegação desligada, mistura apertada. Bicão desligadas. Vagnetas desligadas.